Veste 42, né? Veste do 38 ao 42. Tamanho mínimo. Esse tipo aí daqui é 60. É quanto? Quanto é o valor? R$60, 60. Esse aqui? 50. Qual o tamanho? É tamanho único, veste do 38 ao 42. 38 ao 42. Conjunto longo por R$50. Tá aqui as coisas. Macaquinho curto. Macaquinho curto e conjunto curto são apenas R$45. Tá o cartão dele aqui pra vocês verem. Vai, pessoal, que vestido lindo, ó. Qual é o tamanho dele? Que malha é essa aí? Escola. Tem lis também, é? É? E quanto é o valor? 3%. 3% qualquer um. Fecha até o 46, é? Como é teu nome? Nayara. Ei, Nayara, tu tem cartão? Tem. Vou botar o cartão dela aqui. Olha aí, ó. Tá lindo. Tá aqui o cartão. Olha aí, pessoal, coisa linda esses bores, é né? Bores, ó. Qual é o tamanho desses bores? Tamanho único? Até o 40 aí. Ele veste até o 42. Pronto, ó, tamanho único, veste até o 42. Olha, que coisa linda. E tem várias cores, né? É, os modelos. Tem outros modelos também. Olha aqui com a saia, como é que fica. Quanto é essa saia? Vai bater aí, patrão. É, só o bores mesmo, né? Vai. A saia é da mulher ali, ó. Olha como é que fica. O valor para revenda? R$20. Olha aqui, Mara. Aqui de manguinha. Tá lindo esse bode, ó. Tá lindo, hein? Aqui, mano, ó. Branco. Olha esse preto aqui, ó. Pronto. Tá lindo, viu, o bode dele? Olha aí, pessoal, R$20 só pra revenda. É 20, é? Pra revenda? Se você me chamar, eu mando as fotos na modelo. Como é teu nome? Hã? Lucas. Mas você manda pra fora? Mano, mando por excursão, mando pro correio, se for aqui em Fortaleza, a moto vai deixar. Aí o valor é R$20 pra revenda. É, aí dependendo da quantidade, a gente conversa mais no preço. Eu vou mostrar o cartão dele aqui. Como é teu nome? Lucas. É o Lucas. Aqui, Mauro, aqui. Aqui, patrão. Tá bonitinho aí, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Olha aí, tem muita coisa, mano. Preta ali. Ó. Muito bonito, né? É de manguinha. Né? Olha aí, pessoal, o vestidinho, ó. De qual valor, cara? 21. A partir de 3 peças. Pra revenda, né? Pra revenda. E os tamanhos? Os tamanhos. Qual o tamanho? É tamanho. É tamanho veste 8, que número? 44, 46. Como é teu nome? Meu nome é Antônio. E Antônio, você tem cartão? Não, Antônio é italiano, é o Jacinto. É o Joaquim. Joaquim, tu tem número de telefone pra botar aí, pessoal? Cartão, né? As blusas em cima tá quanto, Joaquim? 15. Pra revenda, né? É, 15. E as de baixo você faz quanto pra revenda? As blusas são 15 e o vestido é 21. 21, né? Tá bom. Você envia pra fora? R$15, né? É PMGGG. PMGGG, né? Que tecido é esse, Liganete? Oi? Que tecido é? É barraco. Barraco. Certo, Liganete, barraco. PMGGG. E os vestidos, é que tamanho? Ai, que mais bonitinho. Aí quando passa da igreja, você sobe na próxima esquina. Vou colocar aqui o cartão dele, pessoal. Pessoal, que coisa linda essas blusinhas. Tem várias estampas, né? Como é teu nome? É Cleiton. É o Cleiton. Essas blusinhas aqui, Cleiton, que tamanho é elas? PMG. Tem vários tamanhos, né? Olha aí como é lindo, pessoal. Ó. Que tecido é esse? Esse é Liganete. É o Liganete, né? Olha aí, pessoal. Ai, ia caindo aqui, Cleiton. Olha aí, ó. Tem várias estampas mesmo. E o valor para revenda?
14, viu? R$14? Oxe, você envia pra fora? Sim, sim. Isso aqui também é a mesma coisa, né? Isso. Mas... essa é a média. Pessoal, é muita estampa, viu? Muita estampa mesmo. Olha aqui, ó. Ele tem muita coisa. Esse de cima aqui é outro, Zé? É, outro modelo. Essa aí é só de 15. Esse aqui é de 15, né? O que quer dizer barrado? Porque tem esse floral, ou então sempre aqui na barra do tecido. Ah, na barra, né? Isso. Esse aqui também, não é não? Não, ainda não entendi o que é barrado. É isso aqui, né? É, sempre tem alguma coisa, igual aqueles lá. Ó. Ah, tá certo. Olha aqui, e essas aqui? Essas aí são de 15 também. 15 também, é? E os tamanhos? PMG e GG. PMG e GG, né? É. Tem essa pretinha aqui, tá linda. De quanto? Também, 15. R$15, né? A vermelhinha. 14, ela aí. 14. Tem vestidos, né? Tem, aqui atrás. Esses aí de cima estão de quanto? Esses aí são de 20. Mas é, veste que número? GG. E o tecido qual é? Liganete também. Tudo é Liganete? Tudo é Liganete. Tem mais aqui os longos, ó. Essa vermelhinha tá aqui. Também, 14. 14, né? Isso. E essa aqui? 14 também. 14. Olha o vestido longo dele aqui, ó. 25 longo. 25, né? Bacana. Tem vários. Tem, ali, várias aqui, estampas. As 30 modelos de longo lá. Aqui é? Isso. Não, lá em cima, né? Também. O valor? Esse aí são 25. Esse aqui tá quanto? Esse aqui? 25, aí, mãe. 25, é? É, não. Pra revenda? Isso. Olha aí, ó. 25, pessoal. Tá linda a escura dela. Longo aí, muito lindo. Para as ver aqui direitinho, tá lindo. Deixa eu ver, muita coisa mesmo aqui. A gente se perde aqui. A senhora tem cartão? Tem. Olha aí, ó. Tem ali também, patrão. Ó, GG que sai de 19, 18 para cá. Qual é? Olha aí, pessoal. Tudo aqui é deles. Isso aí é GG. É 19, sai 18 no atacado. Esses aqui, né? É muitos, é 37 modelos. 37. A lateral aqui, todo dia aqui. Todas aí, né? É GG. Dá teu cartão aí também. Tá aqui. Viu? Tá. Aí tá aí o Instagram. Tá, tem o Instagram. Olha aí, pessoal. Olha o número dele, é o Cleiton. Tem o Instagram aí, tem os modelos. Muito bom. Bom que mesmo. Cleiton, você manda para fora a partir de quantas peças? A partir de 10, já. 10 peças, né? Bom. Aqui tem os tamanhos juntos. Esse aqui é o tamanho junto, né? Tá de quanto isso aqui? Também 14. 14. Tá lindo. Tem em cima também, esse em cima aí. Também são. Tudo de 14, né? Tudo de 14. Valeu. Olha aí, pessoal, coisa linda. De quanto é? Pode que é 12. Não, tem que ter os... É, 12. 12 reais qualquer peça. É. R$11 para a venda. A partir de quantas peças? Qualquer peça. Aí só o vestido tem 30. 30, né? Tá bom. O que shortinho tá de quanto? Pronto, ele é 12. Para a venda, eu quero ver. Sai a 11. É. E essa blusinha? 12 também, a venda é a 11. Tudo é 11 aqui, é? Só o vestido que é 30. Só o vestido que é quanto? 30. 30, pronto, tá bom. Olha que short lindo, pessoal. R$11 para a venda. Tá lindo. Olha isso aqui, ó. R$11. Olha aí a blusinha dela. R$11. E short que veste que número? É do 36 ao 42, viu? O 42. PMG. Mas essa aqui veste mais, eu acho. Tá grande. Uhum. Você quer teu também, é? É meu lá. R$11, pessoal. Shortinhos lindos, ó. Olha aí. Shortinhos dela. Ó, tem muita coisa. Tu tem cartão aí, tem? As saias estão de quanto essa saia? 12 também. 11. E 11 para revenda, né? É. Vou botar o cartão dela aqui. Aqui também é teu? Não, não. Não. Olha aí, pessoal. Muito bonito. Como é teu nome? Como é teu nome? Michelle. É a Michelle. Procura a Michelle aí. Muito lindo. Isso aqui é blusinha, é? Isso aqui, Michelle? Que é isso? É
É o mesmo valor, é? É. Carina, pra que você aqui? Tá aqui, ó. Tem essa daqui. Tem essa aqui, ó. Tá bonito. Aí são várias estampas, né? Aí saia veste que número? Então, tamanho 1. Né? Essas aí é que tá. Deixa eu ver aqui. Olha aí, ó. Ela tem várias estampas de saia. Que tecido é esse aqui, Michel? Qual tecido? Mane preto. Preto. Olha aí, pessoal, calças lindas. Qual o tamanho delas? É MG. E o tecido? É o crepe de ó. Crepe de ó. Quanto é para revenda? Esse modelo aí, ele está de 25 no atacado. 25 no atacado. A senhora manda para fora? Manda sim, manda para qualquer lugar do Brasil, viu? Tá bom, olha aí como tá linda a escola dela. Muito bonito. Luzinha também, a semi-prova, panelada. É de R$13 no atacado. R$13, né? É. Olha aí, tá bom. Nove a senhora tem shortinho também, né? Saia, é? Saia também. Tem shortinho é, também. A saia tá de quanto? A saia tá de R$12. R$12, olha. Veste que tamanho? Veste que número? É assim? Tamanho 1, veste até o 44. Até o 44, né? Tem shortinho também, tem? Infantil. O infantil tá de quanto? Tá R$15 o conjuntinho. Mas veste até que idade? Veste até 8 anos. 8 anos, né? Aqui é só o... Aqui é só o shortinho também separado, pode ser. De quanto? R$8 o shortinho lá pra cá. R$8, ó. Blusinhas também. R$8, tá muito barato. Shortinho pra mulher, tem? Vestido, tem. Vestidinho também, panelado. O valor pra revenda? É R$20 lá pra cá. Olha aí, ó. Quanto é esse conjunto? É 15. Isso aqui é separado, né? É. Semi-trop de 13 e o shortinho de 25. O shortinho veste até aqui. É PMG. PMG. É daí, né? É. Muito bacana. Esses aqui? É dispositivo, é continuação do dispositivo. Pronto, pronto. Olha o short dela como tá bonito. 25, crepe de ouro. É o preço das calças, é? É, o mesmo preço das calças, 25, PMG. Tá do cinto, né? 25, pessoal. PMG. Muito bonito. Aí tem esses outros aqui, ó, R$12 o shortinho. R$12? É Brasil. Que malha é essa? É o crepe também. Crepe. Esse outro é a malha pomé, aqui é o crepe do Brasil. Isso aí também, o valor? Esse é 20. Esse do Brasil é 20. E ele veste qual o número? PMG. Esse aqui, ó. Muito bonito. Esse aqui? É o pedal. De quanto? R$17, né? R$17, né? Muito bom. Mais pedal, mesmo pedal, valor. Né? Esses calços é outro valor, é verdade? É outro valor. De quanto? R$45 no atacado. É por causa do material, né? A qual o material dela? É montaria, é outro tipo, é veludo. É outro tipo de material, né? É porque é veludo, né? É veludo. É um veludo, né? Bacana. Lá que é o veludo. Aqui. Aqui, né? É montaria. Isso que é montaria e isso que é o veludo. O veludo tá de quanto? Veludo é 45. 45, olha aí como é. Agora bonito. É um veludo, viu, sim? Ó. É um veludo, show de bola. Muito bonito. Não, bem reforçado. Isso aí é de montaria. É a montaria. Certo. Aqui, aqui é deixa eu ver. Agora esse aqui. Aí é de veludo. Só verde, é? É, de veludo. Isso aqui já é montaria. Pronto. Esse aqui é. Ei, dona Vera, isso aqui é. Não, aqui tá de 25. Essa é a flé. Tá de 25. Aí tá aí as cores dela. Tem até botãozinho, né? Isso aqui. Pronto. A variedade de cores que a gente tem. Olha aí, pessoal, o tanto de cor que ela tem aqui. Só na Areve Móveis. A senhora tem cartão? Tem. Vou colocar o cartão dela aqui. Olha essa botão, tá linda? Isso aí é novo. Modelo novo, saiu hoje. Modelo novo, né? Bacana. Shortinho. Vou botar aqui o cartão dela. A senhora tem Instagram também, né? Tem. Tem um telefone do outro lado. Aí tem uns modelos no Instagram? Tem.
Aí, pessoal, 12. Qual é o tamanho dele? PMGGG. O GG veste que número? GG veste 52. Que tecido é esse aqui aí? É bengaline, né? Tá de 12 reais, né? Em várias cores aqui. E as blusinhas? 3 reais. Que tecido é? Isso aqui, né? Ele tem vários modelos. Segura aqui. Oi? Tem vários modelos, né? É, vários desenhos. Desenhos. É, o modelo é o mesmo que muda. Mas tudo é o mesmo valor, é aqui. 3 reais. E o valor delas, qual? Ou o tamanho? PMGGG. Ou PMG. E esse cropped? Tem vários, também, várias cores. Muito bonito. Vou colocar o cartão dele. Tem cartão? R$12. Tem choque na bolsa? R$12. E aí, pessoal, qual é o valor? Qualquer um, 300. Muito bonita a blusinha dele. E os tamanhos que você falou? PMG. Muito lindo esse quadro. Como é teu nome? Marcos. É o Marcos. Muito lindo esse quadro do Marcos.